Que susto! Malditos. Ah, eu sei que eu devia esperar as pessoas aparecerem, mas... Filho da mãe. Eita porra! Thank you.
Farma Like? Oi, Farma Like! Tudo bem? Espero que você esteja aí, porque eu só vi seu comentário agora. Eu mutei aqui meu microfone que pediu. Assim, já me Pede pro seu pai te dar bom mal.
Oi, Farmalike, desculpa, eu me montei porque eu tô numa ligação. Vixe, Maria, tá bebendo em cima da cama, é? Eu Oi, oi. joguei o Doom de 2016, mas não no Switch, eu joguei no PlayStation 4. Tem que pegar uma flanelinha então, né? Oh, Como é não, que eu você vou deve estar fazer? ouvindo a ligação. Eu quero Perdão. que eles não vão comer esse tuquinho de coisa. Sim, eu cheguei, eu joguei. É um ótimo jogo. Eu esqueci que ele só muta meu microfone, não muta o que a pessoa tá falando. Mas bem, eu vou me mutar aqui rapidinho. Eu vou continuar jogando, sem problemas. Mas eu só não vou estar falando muito. Não.
Oi, eu tô mutado porque eu tô conversando no telefone aqui. Eu já volto. Já falo com vocês, a não ser que vocês saiam antes, mas eu tô aqui. Tô de boas. Mas eu vou me mutar de novo, rapidinho. Oi, tudo bem? Oi, Fayob, oi, Danilo, oi, Famalike. Beijos.
Thank you.
Terminei o jogo. Eu vou fechar aqui a stream de novo agora. Hoje tá sendo um dia daqueles. Então. Até mais. Obrigado por assistirem. Desculpa por sair tão bruscamente. Mataram o coelhinho do cara, vê se pode. Enfim. Até mais. Tchau, tchau.